Olha só, gente, a ideia do pessoal, eles descendo totalmente sem medo, né? Porque olha a queda, assim, só essa queda, gente. Prestem muita atenção na queda. Pega minha câmera e tira uma foto aqui, nossa. Eu vou até um pouco para trás, né? É muito sinistro aqui, galera. E aí, o que você tá achando? Muito massa, desce aqui. A água tá forte pra cá. Thomas está encantado, né? Olha só a cara dele. A nossa fotógrafa, só nos retratos. Olha que belo, gente. Muito belo. E eu também, né? Gente, venha conhecer, porque vale a pena. Cachoeira do Tombador. Olha aqui, Jefferson, toma. Thomas! Thomas! Ô Thomas, olha aqui, o que você achou? Bonito? Você quer vir aqui de novo? Você quer vir aqui novamente? De novo? Tá, mas aí você não quer vir de novo? Tá na bolsa do Thomas. Não. Ele não sabe responder. Tava. Então é porque assim, ó. Quando ela tem outra molhada, ela fica